E nós estamos recebendo em nossos estúdios da West TV News o Mike Sidor, gerente da agência Sicredi de Matelândia. Ele que vem acompanhado da Gabriele, que é gerente de negócios. Mike, boa noite, boa tarde, bom dia. Prazer tê-lo com nós aqui no estúdio da West TV News. Olá, Eloy. Olá a todos os amigos da West TV News. Para a gente também é um grande prazer estar aqui nessa noite e poder trazer aqui alguns assuntos da nossa cooperativa e da nossa agência aqui de Matelândia, a agência do Sicredi. O Mike é gerente já há quantos anos, quanto tempo aqui em Matelândia? Vamos lá. Aqui em Matelândia, então, o Mike tem de trajetória aí 15 anos já dentro do Sicredi. De trajetória. Iniciou aqui em Matelândia. Começou com o quê? Qual a função? Como assistente de atendimento na época. Um office boy, uma coisa assim? Isso. Na época tinha a vaga de assistente de atendimento quando iniciamos. Depois disso, começamos aí a ter um crescimento dentro da cooperativa. Saímos de Matelândia, fomos para outras cidades, né, buscar novos desafios. Em 2021 surgiu aí a possibilidade de estar retornando então à agência de Matelândia, né? Então, nos últimos 2 anos e meio estamos em Matelândia de novo, filho dessa terra, né? Então voltamos aqui para a nossa cidade. Você começou lá embaixo, assumiu a função de gerente quando? Assumi a função de gerente em 2013. 13? Né? 13. Foram 3 anos ali o trabalho. Mas a gente te olha assim e vê um menino ainda? Ou é porque eu sou muito amigo da família e vivia contigo? Tu tinha 5, 6 anos, sentava no meu colo, você e a sua irmã também, né? Não, com seu pai, com sua mãe. Tu tá com que idade, homem? Eu tenho 40 anos já. 40? Né? 40 anos já. Mas não parece. Que bom, obrigado. Olha no retorno ali, ó. É. Tá parecendo uns 80. Eu acredito. Não, bacana. Bom, nós vamos falar aqui hoje sobre essa campanha bacana. Sicredi Vanguarda, 40 anos, né? 40 anos no mercado e tem vários prêmios, já fizeram sorteios e tem outros tantos para sortear também, né? Isso mesmo, Eloy. Então, assim como o Mike tem 40 anos de idade, né? O Sicredi também, o Sicredi Vanguarda aqui na nossa região, tem 40 anos de idade. O sistema Sicredi tem mais. Vocês nasceram juntos para ter sucesso. Praticamente juntos. Então, o sistema Sicredi tem mais de 120 anos, né? Mas a nossa região, a nossa cooperativa, sim, ela tem 40 anos aqui. Seria interessante explicar isso, por exemplo, pega um outro banco, Banco do Brasil, Caixa. É um banco só, né? Brasil inteiro. Exatamente. E a Sicredi, cada região tem o seu CNPJ, é outra empresa. Isso. O sistema cooperativo, assim como o Sicredi faz parte, Eloy, ele é dividido, então, em regionais. Melhor controle, fácil administração, estar localizado, estar inserido naquela comunidade onde ela está. Né? Então, ter esse parâmetro ali de estar localizado na sua região, reinvestindo tudo aquilo que essa região trouxe de receita para o Sicredi, as sobras, reinvestindo naquela região. Por isso que o sistema cooperativo, assim como o Sicredi, então a gente está pautado então, nessa região, né, o Sicredi Vanguarda, onde que tudo aquilo que a gente tem de sobras, que a gente chama do período, né, os lucros que os bancos chamam, as sobras da cooperativa, eles são reinvestidos, então, nessa região. Nada sai daqui, não vai para outra regional. Né? E a Sicredi, a nossa Sicredi, tem uma campanha muito grande, né? Vários prêmios. Você está vendo aí, por exemplo, veículos, quanto mais você usa o Sicredi, mais você tem chance de ganhar. Exatamente. Essa campanha ela iniciou, então, em março desse ano, a campanha 40 anos do Sicredi, além da conta, né? Então ela iniciou, onde tivemos prêmios então nas agências, que foram TVs, iPhones, motos. Agora, última semana, a gente entregou 3 motos aqui na nossa agência, né? Toda agência tinha ali os seus prêmios, que foram da forma de cada agência. E agora o último sorteio, que será aqui realizado em 17 de novembro, que é o prêmio final, que serão 10 veículos, 0 quilômetro, entregue para associados apenas da nossa região aqui do Sicredi Vanguarda. Então aqui vários prêmios que a gente já entregou e a gente tem aí a entregar. Então nós vamos ter HB20. Mostra a imagem ali dos veículos, por favor. Isso. HB20, Fiat Toro, Renault Kwid, Nivus, S10, Creta, então todos os tipos de veículos. Mas aqui esses veículos, esses 10, não serão só da agência de Matelândia? Isso. Esse é um sorteio?
Vamos lá, Eloy. Os prêmios que a gente tinha da agência eram TVs, iPhones e as motos. Esses prêmios foram 3 TVs, 3 iPhones e 3 motos, já foram entregues somente para associados da agência de Matelândia, tá? Somente esses participavam. Os carros fazem parte, então, toda a cooperativa, toda a nossa regional, toda a Sicredi Vanguarda estarão no mesmo pote, participando, sim, do sorteio final no dia 17 de novembro, o sorteio dos 10 veículos na nossa região. Quantas pessoas vão participar? Tem ideia do número de associados para que tem direito aos 10 carros, ao sorteio? Todos os associados da nossa cooperativa, né, já fazem parte da campanha, já estão participando automaticamente. Quem realizou algum negócio durante esse período, um novo negócio com a cooperativa, tem mais chances de ganhar também. Né? Então nós temos aí na nossa regional aqui mais de 180 mil associados. Então todos eles estão participando da nossa campanha. Muito bom, né? E dentre todos esses prêmios aí, já foram feitos vários sorteios. Você falou aqui de Matelândia. Que dia que é o sorteio final? O sorteio final dos veículos, então, ele vai ser divulgado no dia 17 de novembro, que é o dia do aniversário dos 40 anos da nossa cooperativa. E dá tempo de participar ainda? Como participar dessa campanha? Ainda dá tempo de participar, é lógico. Se eu quero participar, como é que eu faço? Vamos quem lá. É associado, quem não é? Você, como associado do Sicredi, você já está participando automaticamente, então, da campanha dos 40 anos. Já está automaticamente, seu cupom já está lá na participação. Se você quer ampliar, então, ou fez algum negócio diferente com o Sicredi nesse período, um crédito, um consórcio, um novo cartão de crédito, um seguro da sua casa, automaticamente esses novos negócios que você gerou junto com a cooperativa já está participando também como mais um cupom que você estará participando da cooperativa. Então, além de você já ser um associado da cooperativa, novos negócios que surgiram nesse período farão parte do sorteio final. E vocês também estão aí, além desses prêmios, né? São 10 veículos, já cada agência teve os seus prêmios, foram 9 para cada agência. Também tem a poupança Sicredi, com um sorteio de R$500 mil. Esse R$500 mil será só para um ganhador ou ele vai ser rateado? Legal, Eloy. Então é uma outra campanha que a gente tem paralela, né? Além dessa do aniversário da cooperativa, essa daí é a nível Central Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro. Somente da nossa central, que é a campanha da poupança, tão conhecida já a campanha da poupança na nossa região. E nesse ano, né, a gente já vem com essa campanha desde março, já fazendo parte do dia a dia da nossa agência. Né? Então a campanha da poupança ela tem a seguinte performance. Né? São 5 prêmios mensais de R$5 mil, onde a agência de Matelândia já teve 3 ganhadores. Tá? Já teve 3 ganhadores somente da agência de Matelândia, de R$5 mil. Além disso, nesse mês se comemora o mês da poupança, né? o dia mundial da poupança. E nós temos o prêmio para esse mês de R$500 mil. Somente um associado vai estar ganhando esse prêmio de R$500 mil. E também, em dezembro, Eloy, nós temos daí o prêmio final, que é de R$1 milhão. Tá? Um prêmio também para quem estiver participando da campanha da poupança, terá esse prêmio então de R$1 milhão. Onde, nesses últimos anos, essa campanha já entregou aqui para a nossa região um prêmio de R$500 mil e um prêmio de R$1 milhão. Um para Medianeira e um para Santa Teresa do Oeste. Quem sabe chega aqui em Matelândia também esse super prêmio aqui para a gente estar aí fazendo uma festa bacana com esse, novo, com esse associado. Eu fico imaginando o cara ganhar 500 mil. Agora se fala de 1 milhão, né? Já pensou, hein? Que bacana, né, Eloy? É. E somente associados do Sicredi, que têm o produto poupança, que podem estar investindo na poupança lá, fazem parte da campanha. Então é uma campanha aí que o Sicredi vem trazendo já há anos, uma campanha que deu super certo, que a gente vem aí fortalecendo cada vez mais e trazendo esse diferencial do produto poupança, né? Então a gente traz esse diferencial para o associado Sicredi, que ele colocou R$100 na poupança, ele já está participando da campanha e pode estar, além de ganhar R$5 mil por semana, participar da campanha dos 500 ele mil. Ele participa do sorteio de 5 mil semanais, por semana. Semanais. São 5 prêmios semanais de 5 mil. Nesse mês, R$500 mil, que é referente ao Dia Mundial da Poupança. E no final do ano, antes do Natal, o prêmio de R$1 milhão. E esses sorteios são feitos onde? Esses sorteios são feitos pela nossa central,
tá? Nossa central que fica em Curitiba. Ela que faz toda aí a análise dos números da sorte, que estão lá registrados na nossa campanha, né? Que é o nosso. Quem quiser até verificar o número da sorte, está lá no poupancapremiadasicred.com.br. Cada um entra lá, digita seu CPF, automaticamente aí já vai ficar sabendo aí os números da sorte e a central que está realizando, então, conforme o regulamento da campanha. A modernidade está aí, né? O aplicativo e tudo. É fácil abrir uma poupança pelo aplicativo? De que forma aí pode fazer abrir a poupança? A poupança funciona pelo aplicativo? A poupança é simples de estar abrindo. Tá? Antes de você responder, quero pedir para o nosso operador para colocar no ponto aquela propaganda Sicredi, que é nosso parceiro, que ela fala exatamente disso que está falando aí. Pode continuar, por favor. Vamos lá. Se você prefere ir até uma agência, né? Você não quer fazer via aplicativo, você vai até a agência do Sicredi com o teu RG, CPF e comprovante de residência, já abre a conta poupança na hora. E colocou R$100, já está participando da campanha, Eloy. Então fica o convite aqui, é simples, já na hora já sai com a conta poupança aberta e já participando da campanha. Entidades, se, pois não. Se você desculpa. Preferir, então, Eloy, ser mais prático, você é um pouco mais moderno com relação à tua movimentação financeira, você pode entrar nas lojas de aplicativo dos celulares e baixar o aplicativo Sicredi X. E lá, automaticamente, você também faz a abertura da tua conta poupança com os teus documentos. Também está participando da campanha através do aplicativo. Entidades, associação de moradores que tem conta poupança lá. Pegar aqui a Vila Sá, por exemplo, tem uma conta poupança na Sicredi. Essa entidade também está concorrendo? Todos estão participando, Eloy. Todos aqueles que têm a conta poupança. Tem jeito de nós fazer esse sorteio cair para a Vila Sá para terminar o centro comunitário aqui? Eu sei que essa luta é grande, hein, Eloy? Essa luta do centro comunitário. Aí, a gente já conversou algumas vezes. Há muito tempo aí vocês brigam com isso. Quem sabe? Quem sabe não chegou a hora aí de finalizar isso, né? E entregar aí um centro comunitário bacana para essa comunidade. Vou ver o comercial. Roda o comercial, por favor, com áudio e tudo, né? Nossa calculadora é diferente da calculadora dos bancos, porque antes de somar dinheiro, a gente soma pessoas. Somos uma cooperativa, cada conta nova, um dono a mais, que pode opinar, decidir e colher os resultados. Talvez isso explique por que crescemos tanto em 40 anos. Participe da nossa promoção. Concorra a iPhones, TVs, motos e carros. São mais de 5 milhões em prêmios. Sicredi Vanguarda, 40 anos além da conta. Tá aí o comercial. Esse é o comercial, né, e que inclusive é carro-chefe das nossas transmissões esportivas. Domingo vamos estar na Linha Mineira com apoio da Sicredi. Se o amigo tiver mais alguma coisa, Mike, por favor, fique à vontade. Se algo queira colocar nessa entrevista bacana. Legal, Eloy. Primeiramente, então, a gente agradece o espaço da gente falar um pouquinho das nossas campanhas, né? E fazer o convite aqui a todos que estão nos ouvindo, né, a população de Matelândia, quem ainda não pertence ao Sicredi, não tem um associado Sicredi e queira conhecer esse sistema cooperativo, esse sistema diferenciado que a gente traz sempre, a gente pauta muito isso no nosso dia a dia, além dos produtos financeiros que a gente tem, né, como instituição financeira, a gente gosta sempre de ter aquela participação diferenciada no relacionamento com o associado, no atendimento ao associado. E principalmente, né, a gente traz muito isso, muito forte dentro da nosso dia a dia. A ajuda mútua que a gente tem junto com o município. O município de Matelândia abraçou muito forte sempre o Sicredi, a essa agência. E o Sicredi daqui também participa muito com essa comunidade, né? Ações sociais, apoio a entidades, programas sociais, apoio à educação financeira nas escolas do município. Então a gente vem aí trazer sempre esse olhar também social junto ao nosso município. Então quem não conhece essa instituição e queira fazer parte, venha participar do Sicredi, nos procure lá na agência, que tenho certeza aí que terá um ótimo atendimento e vai se surpreender aí com esse modelo de atendimento. Obrigado. Esse foi o nosso amigo Mike Sidor. Mike Sidor, filho do nosso amigo Quinho. Agora virou cantor de igreja, canta uma barbaridade, sua mãe também, deu um abraço para toda a sua família. Obrigado a Gabriele, que está presente, vai nos próximos entrevistas, vai estar falando aqui, ela que é gerente de negócios, vai ter sempre, com certeza, alguma oferta para você. Mike, muito obrigado, hein? Sucesso lá. Obrigado, valeu. Eloy. Um abraço e fica com Deus.
Aí, portanto, nosso amigo Mike Sicredi, Matelândia.